Pois é, rapaziada, o cantor Gil Fernandes, a cada dia que se passa, vem em constante crescimento. E seu mais novo álbum, Na Seresta, é a prova viva disso. Deixa eu perguntar uma coisa, não tá dando certo entre a gente. E por isso, nesse vídeo, vou mostrar pra você quem é Gil Fernandes, uma das grandes promessas da música nordestina que vem se destacando com o álbum intitulado como Seresta, do Gil. Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Easley. Dessa vez, vou mostrar pra vocês a história do cantor Gil Fernandes, ele que está vindo em constante crescimento. Então é uma história muito emocionante. Eu confesso para vocês que quando eu estava fazendo a história dele, até me emocionei. Vale muito a pena você acompanhar a trajetória de Gil Fernandes. Gilmário Alves Ferreira dos Santos, popularmente conhecido como Gil Fernandes, ele que é filho de seu José Carlos e de Dona Cristina, a infância de Gil Fernandes não foi uma das melhores, pois foi movida a muitas dificuldades financeiras. Ainda é criança, seu pai levou ele juntamente com seus irmãos e sua mãe para São Paulo. E como tudo não são flores, seu pai acabou se afastando deles. E sem um ponto de apoio na capital paulista, eles passaram por muitas dificuldades, chegando a passar fome. Essa época foi totalmente difícil e em bate-papo com o nosso perfil, Gil Fernandes desabafou, entre aspas. Esse período foi tão difícil que fazia com que eu e meu irmão mais velho corrêssemos atrás das coisas, embora sejamos muito novos, indo em finais de feira ou em mercados pedir as coisas para comer para não morrermos de fome. E inúmeras vezes também pedíamos nos faróis ajuda aos motoristas para comprar alimentação. E com o sonho de mudar de vida, ele mudou-se com sua família para Belo Horizonte, em Minas Gerais. Foi outro pesadelo em suas vidas, pois a sensação de humilhação só aumentaram. Porém, como ele começou a ficar mais velho, sentiu na obrigação de tentar mudar sua realidade e ajudar a sua família. Foi aí que, através de muitos esforços, ele conseguiu adquirir um carrinho de mão, onde começou a trabalhar entregando as compras das pessoas. Às vezes também trabalhava de capinar terrenos, carregava pedras, tijolos, entulhos, e como as dificuldades ainda continuavam, chegou a ver dele pedir resto de comidas em restaurante. Com tudo isso, ele não conseguiu terminar os estudos e só estudou até a sétima série. A infância de Gil Fernandes, sem sombras de dúvidas, foi muito difícil, mas com o decorrer do tempo, as coisas começaram a dar certo em sua vida. Embora ele hoje não está vivendo um dos melhores momentos de sua carreira, mas está no caminho. A música entrou em sua vida quando ele tinha em torno de seus 7 anos de idade, cantando na igreja por incentivo de sua mãe e do grupo de jovens da igreja. Ele que tinha como inspiração bandas como Novo Som, Banda Oficina G3, Reação em Cadeia, Tyrone, entre diversas outras. E nesse meio aí, ele começou a compor, isso por volta de seus 11 a 12 anos de idade. Inclusive tem música na voz de grandes artistas, como por exemplo a música O Que Vai Ser de Mim, gravada pela dupla de Arrocha, Naldinho e Leone. Pra me ver feliz, será que está indo outro lado? Ele também é compositor da música Seu Policial, gravada pelo cantor Bruno Chonado, feat. Unha Pintada. Seu policial, me libera, por favor. A música Ela é Diferente, gravada por Dan Ventura, também é uma de suas composições. Ai, esse sorriso que me deixa sem graça. Ai, esse olhar que meu coração espera. As músicas Dor de Cotovelo e Não Vou Dizer, gravadas por Ciel Rodrigues, também é dele. Dor de cotovelo, está bebendo as cachaças do boteco. E além da música Perdoa Seu Nego, gravada recentemente pelo cantor Milcinho, da banda Toque 10. Perdoa seu nego, tô bebendo e chorando, pensando nela. Mas e você, sabia que essas composições eram de Gil Fernandes? Deixa aqui embaixo nos comentários. Logo depois, ele acabou passando por vários outros projetos, como por exemplo, Ventania do Forró, Banda Destaque, Forró Metralha, Os Vagabundos, Forró de Autoridade, entre diversos outros. Até que ele iniciou-se em carreira solo. E quando questionado como foi que surgiu o projeto Gil Fernandes, ele fala, entre aspas, devido à gravação do CD da banda Forró Metralha, o produtor Gilmar Gravações achou interessante minha voz na música Ar-Condicionado no 15 de Wesley Safadão e me aconselhou a fazer um projeto solo, porém naquele momento não era possível por falta de verba. Foi então que eu recorri aos playbacks de Stefano Lemos, que me vendia. E com esses playbacks, Gilmar me apoiou e cobrou R$15 por faixa, possibilitando
assim a gravação de meu primeiro CD, que deu bons resultados regional. A galera toda curtia, mas meu senso de exigência me fazia ter vergonha da minha voz colocada no projeto antigo, o que me impulsionou a buscar uma qualidade melhor, na qual busco até os dias atuais. E mesmo com tantas dificuldades comparada anos atrás, a carreira de Gil Fernandes a cada dia que se passa vem dando super certo, mesmo sabendo também que tem um longo caminho para percorrer. E sobre agradecimentos, ele fala que agradece primeiramente a Deus e os seus familiares, Marcos Tutu, que formou uma parceria fiel com ele, e aos fãs que lhe proporcionam forças para continuar ainda mais lançando os seus projetos. E como eu falei anteriormente, Gil Fernandes ainda tem um longo caminho para percorrer, mas ele já conseguiu grandes feitos, como vocês acompanharam no início do vídeo. Ele tem composições na voz de inúmeros cantores, e está prestes a lançar um clipe ao lado de Ciel Rodrigues e também uma música com Naldinho. Mas e você? O que achou realmente da história de Gil Fernandes? Deixa aqui embaixo nos comentários. Gente! Isso é saudade misturado com uísque e gelo. Sociais. Se é pra disputar você, eu acho que vou abrir mão. Se fosse amor não ia ter. É que eu me amo bem mais, quer saber? Primeiro eu, segundo eu, terceiro não é você. É que eu sozinho. A história de Gil Fernandes, sem sombras de dúvidas, é uma verdadeira história de superação. Um cara que veio de baixo, um cara que sofreu bastante, passou até fome e hoje vem conseguindo o seu espaço na música nordestina. Às vezes as pessoas definem sucesso quando você está estourado, mas sucesso vai muito além disso. Sucesso, na minha humilde opinião, quer dizer quando você está bem fazendo aquilo que você mais ama. Rapaziada, como vocês acompanharam, essa é a trajetória de Gil Fernandes. Ele é muito merecedor de tudo isso que vem acontecendo em sua trajetória, e como eu falei anteriormente, vale muito a pena você acompanhar o cantor de pertinho. Por isso eu vou deixar as redes sociais dele aqui na descrição.